limão Tahiti, tangerina poncã, tangerina açúcar, tangerina decopom, salsinha, ipê amarelo, limão galego, acerola. A variedade dessa acerola é a 366 Jaburu, olha como tá linda. Meu pé de pera, tudo em vaso, frutíferas em vaso. Meus pimentões, olha que coisa mais linda, minha alegria. Minhas plantas, minhas frutas. Amora, figo.